Taxi! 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 Fred, um táxi, por favor! Sim, mamãe! E não demore! Sim, mamãe! Táxi! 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 Sinto imensamente. O dois cachos de Violeta afogado na lama. Um dia inteiro de trabalho. Por que que não olha por onde anda? Fred, arranja logo um táxi. Ou quer que eu pegue uma pneumonia? Eu sinto muito, mas já vou achar um táxi. Desculpe. Ele é seu filho, é? Bom, se a senhora era uma boa mãe, não ia deixar ele destruir as flores de uma moça pobre e depois fugir sem pagar? Vai trabalhar, garota. Dois cachos de Violeta afogado na lama? Táxi, táxi. Ei, doutor, compra uma flor de uma moça própria. Sinto muito, eu não tenho troco. Eu destroco até meia coroa. Leva essas por dois pence. Eu realmente não tenho nada. Oh, oh, espere um pouco. Eu tenho umas moedinhas aqui, se você quiser. Obrigada, doutor. Oh, táxi, táxi. Ei. Hey. Cuidado, é melhor tu dar essa afrô pro homem. Tem um sujeito atrás daquela coluna anotando cada diabo de palavra que tu tá dizendo. Mas eu não fiz nada! O que que tá de errado de falar com aquele homem? Eu tenho o direito de vender as minhas afrô em paz e eu sou uma moça de respeito. Deus me ajude! Eu só pedi pra ele me comprar uma afrô. Mas qual é o galho? Que barulho todo é esse? Tem um tiro investigando ela. E, senhor, senhor, não deixe eles me levar. O senhor sabe como é, vão me humilhar e me arrastar pela rua. Só porque eu falei com o cavaleiro. Ai, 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 quem está machucando você, sua garota estúpida? Quem você pensa que eu sou? Eu juro na Bíblia, eu não disse nada. Ora, cale-se, cale-se. Por acaso eu pareço um policial? Ou então, pra que tá copiando tudo que eu falo? Como é que eu posso ter certeza que não é nada de ruim? Só se me mostrar o que tá escrevido aí. O que é isso? Isso não tá escrevido direito. Eu não consigo ler nada. Eu consigo. Ei, doutor, compra uma afrô de uma moça própria. É por que eu chamei ele de doutor? Eu não fiz por mal, senhor. Não deixe ele me acusar só por causa disso. Mas que acusação? Eu não fiz nenhuma acusação. Francamente, meu caro, se é um detetive, não precisa me proteger contra os ataques de uma mocinha, a não ser que eu lhe peça. E todos viram que a menina não tinha más intenções. Ah, ele não é tira. É o cavaleiro. Olha só o sapato dele. E como vai o seu pessoal lá em Chelsea? Quem contou pro senhor que eu sou de Chelsea? Não importa, mas você é de lá. E você, mocinha, como veio parar aqui tão longe? Você é de Listen Grove. Ah, o que mal tem na gente ser de Listen Grove? Eu nem um porco ia gostar de morar lá. E custa R$4,60 por semana. Ora, more onde quiser, mas pare com esse barulho. Vamos, vamos. Ele não pode tocar em você. E você tem o direito de viver onde você quiser. Eu sou uma garota boa, sou mesmo. E eu? Sabe de onde é que eu sou? Paxton. E não é que ele acertou! O diabo sabe tudo! É, já que tá adivinhando tudo, diz pra ele de onde é que ele é. Cheltenham, Harrow, Cambridge, Índia. Absolutamente certo! Diacho, ele não é tira, não! É um cachorro perdigueiro, é isso que ele é! Se me permite perguntar, meu caro, ganha a vida fazendo esse tipo de coisa num circo? Já pensei nisso, um dia talvez. Não é um cavaleiro, não é mesmo? Se meter assim com uma moça pobre? E como é que consegue, se é que eu posso saber? É apenas fonética, a ciência da fala, minha profissão e meu hobby também. Eu consigo distinguir o sotaque de qualquer um dentro de 6 milhas. E se for em Londres, sei dizer até de que quarteirão a pessoa vem, às vezes até de que rua. Deveria de ter vergonha de fazer isso, seu covarde, sem coração. Isso dá dinheiro? Dá sim, e muito. Então deverá de cuidar do seu dinheiro e deixar nós em paz. Mulher, pare com essas chorumelas imediatamente. Ou vá procurar outro lugar que abrigue as suas lamentações. Tenho o direito de ficar aqui, se eu querer, igual que nem você. Uma mulher que emite ruídos tão deprimentes e repulsivos não tem o direito de estar em lugar algum.
Não tem nem o direito de viver. Lembre-se que você é um ser humano com uma alma e o dom divino da fala articulada. Que a sua língua nativa é a mesma de Shakespeare, e Milton, e da Bíblia. E não fique aí arrulhando como uma pomba biliosa. Vejam só, a vítima das ruas, uivando suas sílabas pra lua. Que um dia alguém a enforque de uma vez, por matar friamente o idioma inglês. Céus, que horror! Isso é o que as pessoas hoje em dia chamam de uma educação sadia. Ora, vamos, você pegou um exemplo muito pobre. Será? Todo mundo fala assim, as escolas são o fim, os ingleses não têm formação. Você já passou do pré, mas é claro, sou qual é? Eis aí a nossa situação. Todos falam muito mal, articulam muito mal, parecem mais um coro de animais. Rãs, galinhas e leitões como essa aí. Diga-me, meu caro, que espécie de palavra é essa? Nhá? São sons assim que a tornam tão vulgar, mais que a cara suja e esse olhar. Por que diabos não se fala mais inglês? Agora tudo é gíria, a língua não tem vez. Ninguém se preocupa mais com o som que a palavra tem. E a educação acabou também. A fala traduz o homem de maneira incontestável. Um simples alô revela um personagem suspeitável. Nós, os ingleses, já não temos salvação. Mas por que diabos é a pobre língua inglesa perdida, cuspida nas terras ao redor? Na Escócia e Irlanda a coisa é bem pior. Em certos países a pobre é cada vez menor. Nos Estados Unidos o idioma praticamente desapareceu. Por que diabos não se fala mais inglês? Na Grécia falam grego, na China o bom chinês. E até os franceses sabem tudo de impostação. Bom, os franceses falam qualquer bobagem, desde que a pronúncia esteja correta. Na Arábia todos falam tudo tão corretamente, enquanto que os hebreus sabem até de trás pra frente. Porém, com os ingleses, o inglês chegou ao fim. Por que diabos? Por que diabos? É assim! Vê esta criatura com seu linguajar de calçada, um linguajar que a manterá na sarjeta até o fim dos seus dias. Pois muito bem, meu caro, em 6 meses eu seria capaz de fazê-la passar por uma princesa num baile de embaixada. Poderia até conseguir-lhe um emprego como dama de companhia ou balconista, o que requer uma dicção perfeita. Ei, que falou aí? Isso mesmo, seu repolho podre. Insulto à nobre arquitetura dessas colunas, desgraça encarnada da língua inglesa. Eu poderia fazê-la passar pela rainha de Sabá. Para táxi! Táxi! Ei, doutor, o senhor não acredita nisso, não é? Tudo é possível. Eu, aliás, sou um estudioso dos dialetos indianos. Não diga! Por acaso conhece o Coronel Pickering, autor do livro O Som do Sânscrito? Oh, eu sou o Coronel Pickering. E você, quem é? Henry Higgins, autor do alfabeto universal Higgins. Mas eu vim da Índia para encontrá-lo. Eu estava indo para a Índia para encontrá-lo. Higgins! Pickering! Onde está hospedado? No Carlton. Não, não está mais. Agora você está no número 27A, Wimpole Street. Vamos, temos muito que conversar após o jantar. Ei, senhor, compra uma fro. Eu preciso voltar para casa. Mentirosa, você disse que trocava até meia coroa. Ai, você é duro na queda, hein? Aqui, leva a cesta toda por 6 pence. O sino. Um sinal. Os dialetos indianos sempre me fascinaram muito. Eu tenho registro de mais de 50. Tem mesmo? Sim. Sabe que existem mais de 200? Uau! Meu Deus, é perto de Londres. Levantes e cavalheiros, parece que temos uma bela do merdeira aqui com nós. Será que você não tá precisando de um bom humor, Dona Eliza? Você não serve. A
vida aqui tá ruim, eu acho que vou pra Paris. A baronesa convidou pra festa em Capri. O meu verão eu vou passar nas ruas de Madrid. Mas vai ser tão bom demais. E você, Eliza, de onde você vai passar essa primavera? Biarritz? Eu só quero um lugar pra mim, bem quentinho e só pra mim. Um lugarzinho assim, meu Deus, mas era bom demais. Chocolate pra mim comer, chá com leite pra mim beber, carvão pra me aquecer, meu Deus, mas era bom demais. Eu sentada numa almofada de cetim, que bom. De repente alguém me diz que é hora do meu bombom, e esse alguém vai se aproximar, no meu colo se aconchegar e vai me agasalhar, meu Deus, mas é. Se alguém vai se aproximar, no meu colo se aconchegar e vai me agasalhar, meu Deus, mas era bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Não é o bazar de caridade, ou paga, ou não bebe. Vamos do Little Fore, já, rapidinho, rapidinho. Obrigado pela hospitalidade, George. Manda conta pro Palácio de Buckingham. Bom, Alf, acho que o negócio agora é ir pra casa. Pra casa? Mas fazer o quê em casa? A Eliza ainda deve estar por aqui. Ela não vai negar meia coroa pro velho pai que ama tanto ela. Ama tanto? Que piada! Tem meses que tu não vê ela. E o que tem?
O que é meia coroa perto de tudo que eu já dei pra ela? E quando é que você deu alguma coisa pra ela? Aqui alguma coisa? Eu dei tudo pra ela. Eu dei pra ela o maior presente que um ser humano pode dar pro outro. A vida! Eu apresentei ela pra esse planeta, cheio de maravilhas e encantamentos. Esse mundo deslumbrante com o sol que brilha. É a lua que rebrilha. O Hyde Park pra passear, numa linda noite de primavera. E a droga da cidade de Londres pra percorrer, enquanto ela vende a porcaria daquelas flores. Eu dei tudo isso pra ela e depois eu sumi. Eu deixei ela só, pra que ela pudesse se deliciar-se com tudo. Agora, se isso não vale meia coroa de vez em quando, eu tiro o meu cinto e dou pra ela o que ela merece. Tu tem um bom coração. Eu tenho, eu sei. Mas quer mesmo arrancar meia coroa de Eliza? É bom arrumar uma boa história pra contar pra ela. Eliza! Que surpresa! Nenhum tostão! Você não vai ter coragem de me mandar pra casa encontrar sua madrasta sem nada no bolso, vai! Madrasta? Ah, madrasta, tá certo! Eu pretendo me casar com ela! Olha, eu sou escravo daquela mulher. Eu tô sofrendo porque ainda não assinamos os papéis. Eliza, arranja meia coroa pro velho papi pra casa. Até que eu tive sorte hoje à noite. Tá aqui. George! Três maravilhosas cervejas! Mas não pensa que vai arrancar mais de mim qualquer dia, não, viu? Boa noite, Eliza. Você é uma filha nobre. Eu não falei pra vocês não ir pra casa? É tudo uma questão de fé, esperança e um pouquinho assim de sorte. Deus fez o homem forte pro trabalho, pra no trabalho o homem se entregar. Deus fez o homem forte pro trabalho, mas com um pouquinho assim de sorte, um pouquinho assim de sorte, eu jamais terei de trabalhar. Um pouquinho só, um pouquinho só, um pouquinho só, jamais vou trabalhar. Pra que sofrer pra andar na linha? Basta um pouquinho só de sorte, nada mais. E Deus então criou a mulherada, entregou ao homem pra casar. E Deus então criou a mulherada, mas um pouquinho assim de sorte, um pouquinho assim de sorte, e ninguém me leva pro altar. Um pouquinho só, um pouquinho só, um pouquinho só, e eu não vou casar. Um pouquinho só, um pouquinho só, e eu com sorte não vou me casar. Cala a boca embaixo! Quem é que consegue dormir com os barulhos desses? Madame, eu tô tentando acalmar eles. Cala a boca! Que palhaçada é essa embaixo? Epa! Epa! Isso não é jeito de se falar com uma dama? A gente devemos tratar bem nossos vizinhos. É ou não é, rapaz? Além do mais, e Deus aí, então, criou a vizinhança. E a vizinhança é sempre tão feliz. E Deus aí, então, criou a vizinhança. Mas um pouquinho assim de sorte, um pouquinho assim de sorte, eu levanto sempre o meu nariz. Um pouquinho só, um pouquinho só, um pouquinho só, e eu torço meu nariz. O bom vizinho é sempre um chato, mas com um pouquinho assim de sorte eu vou fugir. E Deus castiga o homem que paquera, que deixa a esposa e sai pra namorar. E Deus castiga o homem que paquera, mas um pouquinho assim de sorte, um pouquinho assim de sorte, a patroa nunca vai notar. Um pouquinho só, um pouquinho só, um pouquinho só, pra véia não notar. Um pouquinho só, um pouquinho só, um pouquinho só pra me safar. Higgins, não
Não poderíamos acender a luz? Bobagem. Ouve-se muito melhor no escuro. Mas é um esforço horrível ter que ouvir todas essas vogais. Eu já estou acabado para o resto da tarde. Professor? Professor, o senhor está aí? O que foi, senhora Pierce? Uma moça que deseja vê-lo, senhor. Uma moça? E o que é que ela quer? Tem algum sotaque interessante? Uma coisa horrível, senhor. Vamos vê-la, então. Traga, senhora Pierce, traga. Muito bem, senhor. O senhor é quem manda. Esta é uma oportunidade única. Vou lhe mostrar como faço as minhas gravações. Nós a deixaremos falar. Então eu anoto tudo o que ela diz em vários códigos diferentes enquanto a gravamos no fonógrafo. Depois, quando quisermos ouvir a sua voz e comparar com o escrito, é só acionar a manivela. Aqui está a moça, senhor. Não. Essa é aquela da noite passada. Não, ela não serve. Eu já tenho todas as gravações do sotaque de Listen Grove. Não vou gastar nem mais um cilindro com isto. Pode ir embora. Eu não quero nada com você. Não seja malcriado. Não sabe ainda nem pra que é que eu vim. A senhora disse pra ele que eu vim de táxi. Ora, que absurdo. O que a faz pensar que um cavalheiro como o professor se importa com a maneira como veio até aqui? Mas que arrogância! Ele não deve de ser professor coisa nenhuma. Eu não vim aqui pedir nada de graça, mas se meu dinheiro não serve, eu vou procurar outra pessoa. Se o seu dinheiro não serve, pra quê? Pra você. Agora entendeu, né? Eu vim aqui pra ter aula. Foi pra isso. E eu posso pagar? Posso mesmo. Bem, e você quer que eu diga o quê? Bem, se você era um cavaleiro, tinha de me convidar pra se sentar, eu acho. Pois se eu tô te trazendo uma poprosta de negócio. Pickering, você acha que devíamos convidar esta mala para sentar ou devemos atirá-la pela janela imediatamente? Vou ser chamada de mala quando eu posso pagar como qualquer outra dama. Mas o que é que você deseja, afinal? Eu quero ser uma dama numa loja de flor. Em vez de ficar vendendo flor no meio da rua, mas ninguém vai me querer se eu não saber falar direito. E ele falou que podia me ensinar. Bom, eu tô aqui, posso pagar, não tô pedindo nenhum favor. E ele me trata como se eu fosse um lixo. Eu sei quanto é que custa uma aula e eu posso pagar. Quanto? Agora você quer falar, né? Eu sabia que você não ia perder a chance de pegar de volta aquelas moedas que jogou em cima de mim ontem. Tava bêbado, não tava? Sente-se. Não vai querer me agradar. Sente-se! Qual é o seu nome, senhorita? Eliza Doolittle. Não quer sentar-se, senhorita Doolittle? Oh, já que insiste. Quanto é que você me oferece pelas aulas? Ora, eu sei o que é justo. Uma amiga minha tem aula de francês por 10 pence a hora e o professor dela é um francês de verdade. Ora, você não ia nem ter a cara de me cobrar o mesmo pra me ensinar minha própria língua. Então eu não dou mais que um shilling a pegar ou largar. Sabe, Pickering, se você considera um shilling não como um simples shilling, mas como uma percentagem de tudo que esta garota ganha, bom, resulta no equivalente a 60 ou 70 libras de um milionário, por Deus. É a maior oferta que eu já recebi em toda a minha vida. 60 libras? O que é que você tá falando? Eu nunca ofereci 60 libras. De onde é que eu ia tirar 60 libras? Ora, calha a boca! Mas eu não tenho 60 libras. Não chore, sua garota bobinha. Sente-se. Ninguém vai tocar no seu dinheiro. Aqui. O que é isso? Para enxugar seus olhos. Ou qualquer outra parte do seu rosto que esteja úmida. Lembre-se, este é o seu lenço e esta é a manga do seu vestido. Não troque um pelo outro se quer mesmo se tornar uma balconista de loja. Isso está me interessando. Que tal aquele seu desafio de dizer que poderia fazê-la passar por uma princesa no baile da embaixada? Se você conseguir isso, eu diria que você é o maior professor da face da Terra. Pois eu aposto todas as despesas desta experiência como você não consegue. E ainda pago todas as aulas. Ah, o senhor é muito camarada. Obrigada, doutor. É quase irresistível. Ela é tão deliciosamente baixa, tão horrivelmente suja. Ah, eu
Eu não sou suja. Eu lavei minha cara e as mãos antes de vir. Lavei mesmo. Eu aceito. Farei uma princesa deste dragão lançador de perdigotas. Sim, e começarei hoje, agora, já, Sarah Pierce. Leve-a e lave-a. Se for necessário, use soda cáustica. O fogo está aceso na cozinha. É, sim, muito mas... bem, queime as roupas dela e providencie outras novas. Enquanto as roupas não chegam, ela fica enrolada em jornal. Mas nós não temos lugar para ela, senhor. Ora, coloca no depósito de lixo. Ora, vamos, Higgins, seja razoável. É, o senhor tem de ser razoável, tem mesmo? Não pode passar por cima de todo mundo assim, desta maneira. Eu? Passo por cima de alguém? Minha cara, senhora Pierce, meu caro Pickering. Eu jamais tive a mais leve intenção de passar por cima de quem quer que fosse. Tudo que eu proponho é que nós sejamos gentis com esta pobre garota. E se eu não me expressei com muita clareza, foi para não ferir a delicadeza dela ou mesmo a de vocês. Mas o senhor não sabe nada sobre ela? Quem são os pais dela? Ela pode ser casada. Aí está! Como ela mesma diz, muito propriamente. Quem ia querer casar comigo? Ora, por Deus, Eliza! As ruas se entupirão de corpos de homens que se matarão para vê-la depois do que eu fizer por você. Chega! Eu tô indo embora. Ele é maluco, é mesmo? Eu não quero saber de nenhum doido me ensinando, não? Ah, de fato, eu sou maluco, não sou? Pois muito bem, senhora Pierce, não precisa mais comprar aquelas roupas novas para ela. Rua com ela. Pare, professor. Vamos parar com isto. Volte para a casa dos seus pais, garota. Não tenho pais, hein? Aí está. A garota não tem pais. Pra que tanta confusão? Ela não pertence a ninguém. Não tem serventia para ninguém, a não ser para mim. Leve-a logo para cima, senhora Pierce. Professor, eu preciso saber em que condições é que a garota vai ficar aqui. O que é que vai acontecer com ela quando o senhor tiver terminado seu trabalho? Precisa pensar no futuro, senhor. E o que é que vai acontecer com ela se eu a deixar nas ruas? Responda, senhora Pierce. Isto é problema dela, senhor, não seu. Pois muito bem. Então, quando eu terminar com ela, atiro-a novamente nas ruas. Então, o problema será dela novamente e não meu. E tudo bem. Você não tem nenhum coração aí dentro. Não liga pra nada, só pra você mesmo. Eu já tô cheia. Eu vou embora. Eliza, coma um bombom. Como é que eu sei o que, que tem dentro deles, hã? Eu já ouvi dizer de garotas que foram drogadas por gente como você. Liza, pra que tanta desconfiança? Façamos assim, eu como um pedaço. E você come o outro. Você terá caixas, quilos de chocolates todos os dias. Você vai viver de chocolates. Eu nem ia comer, viu? Mas eu sou muito fina pra tirar de dentro da boca. Pense, Eliza. Pense em chocolates e passeios de táxi e ouro e diamantes. Não, eu não quero ouro nem diamante. Eu sou uma garota boa, sou mesmo. Perdão, Higgins, mas eu tenho que interferir. A senhora Pierce tem razão. Se esta garota vai ficar aqui à sua disposição por 6 meses para uma experiência, ela precisa saber exatamente o que vai lhe acontecer. Eliza, você deverá ficar aqui pelos próximos 6 meses aprendendo a falar lindamente como uma dama numa floricultura. Após esse período, você será levada ao Palácio de Buckingham numa belíssima carruagem. Se o rei descobrir que você não é uma dama, você será levada pela polícia para a Torre de Londres, onde a sua cabeça será cortada para servir de exemplo a outras floristas presunçosas. Se ninguém descobrir nada, você receberá um presente em dinheiro para começar a vida como balconista de loja. Agora, se você recusar essa proposta, estará sendo a mais ingrata e malvada garota do mundo. E os anjos chorarão por você. Satisfeito agora, Pickering? Será que eu poderia ser mais claro ou mais justo, senhora Pierce? É, venha comigo, Eliza. Obrigado, senhora Pierce. Arraste-a para o banheiro e jogue-a na água fervente. Se eu sabia no que eu estava me metendo, dona, eu nem tinha vindo aqui. Eu sou uma garota boa. Em
6 meses. Em 3, se ela tiver um bom ouvido e a língua esperta, eu a levarei para qualquer lugar e a farei passar por qualquer coisa. Vou transformar aquela bruxa medonha numa rainha. Perdão, Higgs, mas já que estou envolvido nisso, eu me sinto responsável pela garota. E eu espero que fique claramente entendido que não se vai abusar de forma alguma da posição dela. O quê? Aquela coisa? Mas nem pensamento, eu te garanto. Ora, vamos, você sabe o que eu estou querendo dizer. Isto não é um problema menor. Será que você é um homem respeitador quando o assunto é mulher? E você já conheceu algum homem respeitador quando o assunto é mulher? Oh, sim, muito frequentemente. Bem, eu não. E acho que assim que uma mulher se aproxima de mim, ela se torna imediatamente ansiosa, desconfiada, ciumenta e tremendamente chata. E sei que no momento em que eu mesmo me aproximo de uma mulher, eu me torno prepotente e egoísta. Por isso eu sou assim. Um solteirão convicto e determinado a permanecer desse jeito. Além do mais, Pickering, sou um homem bem comum que deseja tão somente ler em paz o seu jornal, viver a vida simplesmente como um homem bem normal, um homem sem rancor e sem perturbações, que quer sobreviver com prazer, sempre buscando as melhores sensações. Só um homem bem comum. Mas aparece uma mulher e tudo pode acontecer. Ela vai me atormentar, ela vai arrebentar. Com a paz e com o sossego, ela pode enlouquecer. Quando aparece uma mulher e é pior que um vendaval, faça planos e verá que ela sempre estragará. Com seus gostos e vontades, ela é dona da verdade no final. Se você quer falar de Shakespeare, ela só quer falar de amor. Ela só quer dormir juntinho, mas sempre puxa o cobertor. Quando aparece uma mulher, é um eterno envelhecer. Se outros querem se acabar, que se atirem no altar. Eu prefiro ir ao dentista, eu dispenso anestesista, mas eu juro que jamais vou me casar. Sou um homem tão feliz que aprendeu a ter prazer em sua própria solidão, que nas paredes do seu quarto sempre encontra inspiração, que não se espanta mais, que sabe compreender e adora meditar, contemplar perto dos deuses e longe dos mortais. Só um homem bem feliz. Mas aparece uma mulher e é pior que o furacão. As amigas vêm atrás, se esparramam nos sofás como gralhas em galinhas, se espalhando na cozinha e no salão. A família dela é podre e seus sobrinhos marginais. E aquela mãe feroz e gorda com seus gritos infernais. Quando aparece uma mulher, quando aparece uma mulher, quando aparece uma mulher. Eu juro que jamais vou me casar. Hospitalidade, George. Manda conta. Já sei. Manda conta pro Palácio de Buckingham.
Tu agora já pode comprar teus drinks, Alfidolito. Tá numa boa, né? Que boa! Ah, tua filha Eliza. Mas tu é um cara de sorte, hein, Alfidolito? Tá falando o que aí, ô Joilda? O que que tem, Eliza? Ele não sabe. O próprio pai. E não sabe. Ah! Se deu bem, a Eliza. Saiu daqui de táxi. Toda. E tem 3 dias que não volta pra casa. Hoje de manhã, recebi um recado dela. Pra mandar as coisas dela pra Rua Impoli 27. Ah! Aos cuidados do professor Ingues. E sabe o que ela quer que mande? Só a gaiola de passarinho e o leque chinês. E disse que não precisava de mandar roupa nenhuma. Eu sabia que ela tinha uma carreira pela frente. Ah. Eu vou ter muita cerveja pra tomar. Harry, Jane, o sol tá brilhando pra Alfred P. Doolittle. Ele não tem nenhum tostão no bolso, o pobretão mais pobre que encontrei. Ele não tem nenhum tostão no bolso, mas de sorte, um pouquinho assim, de sorte, ele vai viver no bom. Simplesmente não pode continuar agindo assim desta maneira com aquela garota. Fazê-la repetir o alfabeto centenas de vezes, de manhã até à noite e até durante as refeições. Quando isto vai acabar? Quando ela aprender a fazer direito, é lógico. Mais alguma coisa, senhora Pierce? Sim, senhor, o correio. Muito bem, pague as contas e diga não a todos os convites. Isso é tudo? Não, senhor. Chegou mais uma carta daquele milionário americano Erza de Wallingford. Ele ainda quer que o senhor faça uma palestra na Liga da Reforma Moral. Jogue fora. Mas é a terceira vez que ele escreve, senhor. Deveria ao menos respondê-la. Está bem, deixe sobre a escrivaninha, depois eu darei uma olhada, sim? Com licença, professor. Há um lixeiro aí embaixo. Alfred Doolittle diz que quer ver o senhor e disse também que o senhor está com a filha dele aqui. Bem, o que é que foi? Mande o canalha subir. Ele pode não ser um canalha, Higgins. Bobagem, é claro que ele é um canalha. Canalha ou não, eu temo que tenhamos alguns problemas com ele. Eu não acho não, ele é que terá problemas comigo, não eu com ele. Doolittle, senhor. Professor Ing. Aqui, bom dia. Onde? Ah, dia, chefe. Olha, eu vim aqui por causa de um assunto muito sério, chefe. Nascido em Hounslow, mãe galesa. O que é que você quer, Doolittle? Eu quero a minha filha. É só o que eu quero, percebe? Mas é claro que você quer. Você é o pai dela, não é mesmo? Eu fico feliz de ver que existe algum lampejo de sentimento familiar em você. Ela está lá em cima. Pode levá-la agora mesmo. O quê? Leve-a embora. Ou você acha que eu vou criar a sua filha para você? Calma! Ei, veja bem, chefe. Isso é razoável? O senhor acha justo tirar vantagem de um cara assim? A garota é minha, o senhor pegou ela. O que que eu ganho com isso? Como ousa vir aqui para me chantagear? Você a mandou aqui de propósito? Não diga isso, chefe. Não, a polícia é que vai dizer isso. Isso é um plano! Uma estratégia para arrancar dinheiro com ameaças. Eu vou telefonar para a polícia. Mas eu pedi algum tostão?
Aquele cavaleiro tá de prova. Eu falei de dinheiro. Pra que é que veio, então? Pra que que eu ia querer vir aqui? Seja humano, chefe. Alfred, você a mandou aqui de propósito. Eu juro por Deus que eu nunca fiz isso. Então como soube que ela estava aqui? Eu vou contar se o senhor me deixar falar. Eu quero contar, eu vou contar, eu tô louco pra contar. Pickering, esse camarada tem o dom natural da retórica. Observe o ritmo da sua fala nativa e selvagem. Eu quero contar, eu vou contar, eu tô louco pra contar. Isso está no sangue dele. Como soube que Eliza estava aqui, se não foi você que a mandou? Ela mandou pegar a bagagem dela e vieram me contar. Ela disse também que não precisava mandar as roupas. O que que eu ia poder pensar? Não, eu pergunto como pai. O que que eu ia poder pensar? Senhora Pierce, o pai da Eliza está aqui para levá-la embora. Entregue-a a ele. Não, não, um minuto. Ô, chefe. O senhor e eu, nós somos homens do mundo. Nós não somos... Ah, homens do mundo? É. Nós dois. Oh. Pode sair, senhora Pierce. É melhor mesmo, senhor. Eu simpatizo um bocado com o senhor, chefe. Olha, se o senhor quer a garota, eu não tô assim tão louco para ter ela de volta em casa, não. Eu tô aberto para um acordo. Tudo que eu peço são os meus direitos como pai. O senhor sabe muito bem que eu não ia deixar a menina embora em troca de nada. E eu sei que o senhor é um homem muito direito. Bom, o que que é uma nota de 5 libras para o senhor? E o que que é a Eliza para mim? Tulito! Oi? Acho que deveria saber que as intenções do professor Higgins são inteiramente honestas. Mas eu sei. Se eu sabia que não era, eu pedia 50. Quer dizer que você venderia sua filha por 50 libras? Você não tem moral, homem! Nenhuma! Moral! Moral é uma coisa muito cara! Nem o senhor ia ter se fosse tão pobre como eu. Olha, eu não tô falando por mal, mas se a Eliza vai levar o dela, porque eu não. O que é que eu sou? Não, eu pergunto o que é que eu sou. Eu sou um pobre inútil, é isso que eu sou. Agora, o que que isso significa? Significa que eu sou contra a moral da classe média pro resto da vida. Agora, as minhas necessidades, elas são tão grandes quanto as daquela viúva que numa mesma semana ela recebeu 5 pensões diferentes por causa da morte do mesmo marido. Eu não preciso de menos que o homem útil precisa, eu preciso de mais. Eu não como nem um pouco menos que ele. E eu bebo muito mais. Olha, eu tô jogando limpo com o senhor. Eu não pretendo ser útil. Eu sou um inútil e eu quero continuar sendo um inútil. Eu gosto. Esse é o caos. Agora, o senhor vai querer tirar vantagem de um cara assim, fazendo ele abaixar o preço da própria filha? A filha que ele trouxe ao mundo, que ele alimentou, que ele vestiu com o suor do seu rosto até ela crescer e ficar grande o suficiente para interessar 2 cavaleiros como vocês dois? 5 libras, né, House Walvel? Olha, eu já falei o que eu penso, agora é com o senhor. Pickering, se pegarmos este homem por 6 meses, ele vai poder escolher entre uma cadeira no Senado ou um mandato popular na Câmara de Deputados. Você acha que devíamos dar mais de 5 libras a ele ou não? Ai, não, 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 por Deus, não. É só uma boa rodada para mim e para a patroa. Dando prazer para nós dois, dinheiro para os outros e satisfação para vocês, de saber que não jogaram o seu dinheiro fora. Olha, vocês não vão achar jeito melhor para gastar o seu dinheiro. Isso é irresistível! Diabos, vamos lhe dar 10! A patroa não ia saber gastar 10, chefe. 10 libras é muito dinheiro. Faz o homem se sentir responsável. Aí, adeus, felicidade. O senhor só me dá o que eu pedi. Nem um tostão de mais, nem mais também, nem um tostão de menos. Ah, é, obrigado, chefe. Eu não vou. Oi, perdão, senhorita. Eu não vou mais falar essas vogais do inferno nem mais uma vez. Mas que diabo é Eliza? Olha, eu nunca pensei que você ficasse tão bonitinha assim, limpinha. Ela é a minha cara, né, chefe? Ei!
O que você tá fazendo aqui? Dobra a língua pra falar comigo. Olha como fala com esses cavaleiros aqui, hein? Se ela dá um problema pro senhor, é só dar uma boa lambida com a ponta do seu cinto nas costas dela. Porque só assim que essa menina aprende. Bom, dia, professor Ing. Dia, o... Coronel Pickering. Coronel Pink. Tchauzinho, Eliza. Tchauzinho. Tchau, dona Pierce. Dona Pierce. Tchau, dona Pierce. Aí está o homem certo. Um gênio filósofo de primeira linha, senhora Pierce. Responda ao senhor Ezra D. Wallingford e diga-lhe que se ele quer uma palestra, que entre em contato com o senhor Alfred P. Doolittle. Um simples lixeiro, mas um dos mais originais moralistas da Inglaterra. Sim, senhor. Ei, o que, ele queria aqui? Diga as suas vogais. Eu sei minhas vogais e já sabia antes de chegar aqui. Muito bem, se sabe, então diga. Ia, ye, i, o, ru. Pare! Diga A, E, I, O, U. E não foi isso que eu falei? Ia, ye, i, o, ru. Tem 3 dias que eu só falo isso, agora também não vou falar mais. Eu sei que é difícil, senhorita Doolittle, mas tente compreender. Não adianta explicar, Pickering. Você, como militar, deveria saber disso. Ela precisa é de treino, treino. E é melhor deixá-la em paz, senão ela vai ficar choramingando com você. Está certo, está certo. Se você insiste, mas por favor, tenha um pouco mais de paciência com ela. Claro. Claro, claro. Diga A. Você não tem nenhum coração, não tem mesmo? A. Ya. A. Ya. A. Ya. A. Ya. Eliza, ya. Eu juro que você vai aprender a dizer as suas vogais corretamente até o final do dia. Ya. Ou não haverá almoço, nem jantar e nem chocolates. Ya. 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 Você vai, Henry Ings, você vai. Vai entrar por onde todo mundo sai. Você vai cair da cama, você vai rolar na lama. Você vai, Henry Ings, você vai. Você vai, Henry Ings, vai sofrer. Vai ficar doente quase pra morrer. E vai ter dor de barriga, você vai pegar lombriga. Você vai, Henry Ings, você vai. Você vai ser atirado aos tubarões. Henrings, quero ver você no meio dos dentões. E eles vão te mastigar, você vai se arrebentar. Oh, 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 Henrings, oh, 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 Henrings. Você vai. Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Atrás dos trem, as tropas vêm trotando. Atrás do trem, as tropas vêm trotando. E não foi isso que eu falei? Não, Eliza, você não falou isso, você nunca falou isso. Toda noite, antes de dormir, no lugar de dizer suas orações, eu quero que você repita: atrás do trem, as tropas vêm trotando 50 vezes. Você vai conseguir muito mais de Deus se aprender a não ferir os ouvidos dele. Agora vamos à respiração. Pickering, isso vai ser abominável. Controle-se, Higgins. Dê uma chance à garota. Claro, claro. Ninguém espera que ela vá acertar logo da primeira vez. Eliza, está vendo essa chama? Toda vez que você respirar corretamente, a chama vai se apagar. Toda vez que você errar, a chama continuará acesa. Assim você saberá quando está fazendo certo e o seu ouvido vai logo aprender a diferença. Agora, por favor, segure este cone, posicione-o perto de sua boca e repita. O jarro azul se acha cheio junto do jarro rosa. Junto do jarro rosa. Não, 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 mas não foi nem parecido. É pra repetir? Não! Por favor, não. Vamos ter que começar do princípio. Repita isso, Eliza. Yeah.
Continue, continue. Acontece isso na Índia, Pickering? O hábito peculiar de se respirar mal e às vezes trocar as letras umas pelas outras no meio das palavras, como problema, em vez de problema. Alguns povos eslavos, quando aprendem o inglês, têm uma tendência a errar os fonemas. Eles dizem linger em vez de linger, ou singer em vez de singer. Eu não sei muito bem a causa disso, eu preciso pesquisar. Continue, continue! Pobre mestre Higgins, pobre mestre Higgins, não entendi o que ocorreu. Pobre mestre Higgins, vai pra aqui, vai pra lá, nunca para pra comer, sem dormir, sem jantar, vai enlouquecer. Tão gentil, tão gentil, tão gentil. Agora repita, Eliza. Foi tão gentil me convidar. Foi tão gentil me convidar. Não, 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 não. Tão gentil, tão gentil. Tem que sair ar, como xícara de chá. Tão gentil, xícara de chá. Vamos, vamos. Diga. Xícara de chá. Xícara de chá. Não, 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 não. Xícara de chá. Xícara de chá. Parece que bolo delicioso. Onde será que a senhora Pierce compra desse bolo? De primeira, essa torta de limão está uma maravilha. Você, já experimentou as rosca? Vamos, tente outra vez. Você já experimentou Pickering! Vamos, Eliza, tente outra vez. Xícara de chá, xícara de chá. Xícara de chá. Não, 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 não. Será que você não ouve a diferença? Vamos. Separe bem as sílabas. Diga, xícara. Xícara. Agora diga, deixar. Deixar. Agora diga xícara, xícara, xícara. Deixar, deixar, deixar. Xícara, xícara, xícara. Deixar, deixar, deixar. Esse chá estava uma maravilha. Você pode ficar com toda a torta de limão. Eu já estou satisfeito. Xícara. Não, obrigado, meu caro, não mesmo. Ah, mas é uma xícara. Pena jogarmos tudo isso xícara. No lixo. Xícara. Nós não vamos jogar no lixo. Xícara. Eu conheço alguém xícara. Que adora xícara. Torta xícara. De limão. Xícara, deixar. Xícara, deixar. Xícara, deixar. Cinco, seis bolinhas, tudo pronto. Agora, Eliza, eu quero que você leia isso e pronuncie cada palavra como se as bolinhas não estivessem na sua boca. Muito bem. No céu azul, as asas cinzas das mariposas se espalhavam. Quero cada palavra clara como um sino. No céu azul, as asas cinzas das mariposas. Eu não consigo, eu não consigo. Higgins, essas bolinhas são realmente necessárias? Se foram necessárias para Demóstenes, serão necessárias para Eliza Doolittle. Vamos, Eliza, continue. No céu azul, as asas cinzas das mariposas se espalhavam. Eu não entendi uma palavra, nenhuma sequer. No céu azul, as asas cinzas das mariposas se espalhavam. Higgins,
Talvez esse poema seja muito difícil para a garota. Por que é que você não experimenta uma coisa mais simples? A coruja e o gatinho, por exemplo. Pickering, eu não consigo ouvir a menina. O que houve? Por que parou? Eu engoli uma. Não faz mal. Temos uma porção aqui. Abra a boca. Não, oh, mestre Higgins. Não, oh, mestre Higgins. Pelo amor de Deus, pedimos não. Oh, mestre Higgins. As tropas vêm trotando. Não dá, eu tô muito cansada. Eu tô muito cansada. Pelo amor de Deus, Higgins, devem ser 3 horas da manhã. Seja razoável. Eu sempre sou razoável, Pickering. Eliza, se eu posso continuar com esta dor de cabeça tonitruante, você também pode. Eu tô com dor de cabeça também. Toma. Eliza, eu sei que você está cansada, sei que a sua cabeça dói, sei que os seus nervos estão em frangalhos. Mas pense no que você está envolvida. Pense no que você está tentando realizar. A majestade e o esplendor da língua inglesa é o nosso maior tesouro. Os mais nobres sentimentos que sempre flutuaram no coração dos homens estão expressos na sua extraordinária, imaginativa e musical mistura de sons. E é isto que você está para conquistar, Eliza. E você vai conquistar. Agora vamos. Tente outra vez. Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Como? Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Mais uma vez. Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Ela acertou! Ela acertou! Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Ela conseguiu! Ela conseguiu! E as tropas vêm atrás de quem? Só do trem, só do trem. Repete então, meu bem. Do trem. Cheio. Junto do jarro rosa. Foi tão gentil me convidar. E a tropa vem atrás de quem? Sou do trem, sou do trem. Repete então, meu bem. Do trem. Pickering,
Pickering, estamos progredindo muito. Acho que chegou a hora de pôr a garota à prova. E, professor, o senhor está se sentindo bem? Muito bem, obrigado, senhora Pierce. E a senhora? Ah, muito bem, obrigada, senhor. Esplêndido! Olé. Pickering... Pickering, vamos testar a garota em público para ver como ela se sai. É, professor, eu fui acordada por uma barulheira terrível. O senhor sabe me dizer o que aconteceu? Barulheira, não. Não ouvi nenhum barulho. Você ouviu alguma coisa, Pickering? Não, não ouvi nada. Senhora Pierce, se essas coisas continuarem a acontecer, acho melhor a senhora procurar um médico. Pickering, já sei. Vamos levá-la às corridas. As corridas? Exato, ao camarote de minha mãe, em Ascot. Mas você vai consultar a sua mãe primeiro, é claro. Claro! Que não. Não vai ser uma surpresa. Bom, agora vamos direto para a cama. A primeira coisa a fazer amanhã é sair e comprar um belo vestido. Eliza, continue com seus exercícios. Mas, professor, já é quase de manhã. E que melhor hora para o trabalho do que as primeiras horas da manhã, senhora Pierce? Pickering, onde se compra um vestido para uma dama? Na Whiteley's, é claro. E como é que você sabe? Todo mundo sabe. Muito bem. Não podemos comprar nada muito florido para ela. Eu detesto aqueles vestidos com uma estampa aqui e outra ali. Não, não, nada disso. Algo simples, elegante e discreto. É disso que precisamos. Talvez um laço. Ficou ótimo! Vocês todos trabalharam muito e já estão exaustos. Eliza, eu não me importo com o que o professor disse, mas você vai guardar esses livros e vai para a cama dormir. Oh, não dormir agora não, agora tudo quer amanhecer. Sim, sim, a tudo eu digo sim, tudo agora pode acontecer. Agora eu vou dançar e nunca mais parar e nunca mais sofrer. Agora eu quero mais, eu vou correndo atrás da vida pra viver. Aconteceu como se fosse um sonho, mas eu não sei. Thank you.
Coronel Pickering, eu não entendi bem. O senhor disse que meu filho vem a Ascot hoje? Sim, ele vem mesmo, senhora Higgins. Para dizer a verdade, ele já está aqui. Que surpresa desagradável. Ascot, normalmente é o único lugar a que posso vir com minhas amigas sem correr o risco de encontrar meu filho, Henry. Toda vez que eu apresento alguma delas, pode ter certeza. Essa não me procura nunca mais. Ele precisa vir, senhora Higgins. A senhora sabe. Ele está levando a garota para o baile anual da Embaixada da Transilvânia e precisa testá-la primeiro. Como assim? Oh, o baile anual da Embaixada da... Coronel, do baile, eu sei, mas... Que garota é essa? Eu não falei dela antes? Não, não falou. É muito simples, na verdade. Uma noite dessas eu fui à ópera no Covent Garden ouvir uma das minhas óperas favoritas, Aida. Quando eu estava saindo, aliás, por algum motivo não apresentaram Aida naquela noite. Não, fizeram Crepúsculo dos Deuses. Eu nunca tinha ouvido Crepúsculo dos Deuses. É uma ópera muito barulhenta. Mas quando aquele tenor... Coronel, e a garota? Sim, a garota, claro, a garota! Ah! Quando eu estava saindo, eu encontrei o seu filho Henry, que por sua vez encontrou a senhorita Doolittle e que agora mora com ele. Mora com Henry, mas é uma fé. Oh, por Deus, não. Ela é uma vendedora de flores. Ele a tirou da sarjeta. Da sarjeta? Sim, Higgins disse-me assim. Pickering, está vendo essa garota? Em 6 meses eu poderia transformá-la numa princesa. E eu disse, bobagem. Ele falou, sim, eu posso. Tá certo, eu falei. Pois eu aposto com você que você não pode. Eu apostei e ele está aqui. Os cavalos estão deixando a cocheira, senhora Higgins. Com licença, senhora Higgins, com licença. Eu preciso ir buscá-la. Coronel, será que eu entendi que meu filho está trazendo uma menina da sarjeta para Ascot? Sim, é isso. É exatamente isso, senhora Higgins. Divirta-se. Divirta-se, senhora Higgins. Charles, é melhor você ficar perto do carro, porque eu posso sair a qualquer momento. Diabos, eles se meteram.
Mãe, querida, viu o Pickering? Nossa, você está maravilhosa. Eu vi o coronel Pickering, sim, Henry, querido, e fiquei muito irritada. Soube que você trouxe uma Hellis vendedora de flores do mercado de Covent Garden para o meu camarote. Querida, não se preocupe, ela vai se comportar bem. Eu a ensinei a falar direito e ela tem ordens expressas sobre como se comportar. Deve falar apenas sobre dois assuntos: o tempo e a saúde das pessoas. Coisas do tipo, como vai? Oh, que belo dia! E jamais se deixar levar por assuntos gerais. Dê uma ajuda a ela, querida, vai ser bom para você. Bom? Sim. Falar sobre saúde no meio de uma corrida. Ela precisa falar sobre alguma coisa. Oh, Henry, você nem ao menos está vestido para a Ascot. Eu troquei de camisa. E onde está essa garota? Está sendo alfinetada. Alfinetada? Sim, algumas das roupas que Pickering e eu compramos para ela não serviram muito bem. Eu avisei que devíamos tê-la levado conosco. Oh, vocês são um belo par de bebês brincando com sua boneca nova. Oh, senhora Ashford Hill. Ah, oh, meu Deus, essa gente toda está com você? Senhora Higgins, este é o seu famoso filho. Eu sinto muito dizer, mas o meu famoso filho não tem lá muito boas maneiras. Ele pode ser a alma e o brilho das reuniões da academia, mas é um horror em sociedade. Chegou em tempo para o chá. Obrigado, senhora Higgins. Permita-me apresentar-lhe, senhorita Eliza Doolittle. Cara, senhorita Doolittle. Foi tão gentil me convidar. Encantada, querida. Senhora Ashford Hill, senhorita Doolittle. Como vai? Como vai? Lord Lady Boxington, senhorita Doolittle. Como vai? Como vai? Como vai? Como vai? E Fred Ashford Hill? Como vai? Como vai? Senhorita Doolittle! Boa tarde, professor Higgins. A primeira corrida foi muito excitante, senhorita Doolittle. É uma pena que não tenha assistido. Acha que vai chover? Isso poderia atrapalhar o trote dos animais? Atrás do trem, as tropas vêm trotando. Olé! Mas o jarro azul se acha cheio, junto do jarro rosa. Que coisa engraçada! O que é que tem de engraçado, moço? Eu aposto que eu falei certo. Que maravilha! Eu espero que não tenhamos nenhuma mudança de tempo fora de estação. Isso traz uma onda de gripe. E nossa família é muito suscetível a estas coisas. Minha tia morreu de gripe. Assim disseram, mas eu tenho para mim que abotoaram ela. Abotoaram? Sim, Deus nos abençoe. Por que deveria ela morrer de gripe quando exatamente um ano antes conseguiu sobreviver a uma difteria? Chegou a ficar roxa. Todos pensaram que ela estava morta, mas meu pai, ele lhe derramou gin pela goela abaixo. Aí ela voltou a si tão rapidamente que mordeu o gargalo da garrafa. Meu Deus! Agora, quem entende que uma mulher assim tão forte venha morrer de gripe? E quem sabe onde foi parar aquele chapéu de palha novinho dela que deveria ter ficado comigo? Alguém bifou. Oh, e o que eu digo é que quem bifou o chapéu foi quem abotoou a velha. Abotoou a velha? Você disse abotoou a velha? Sim, sim. É uma expressão nova. Abotoar significa matar alguém. É,
você naturalmente não acredita que tenham matado a sua tia. Como não? Aqueles com quem ela morava a teriam matado por um alfinete. Imagine então por um chapéu. Mas também não foi certo o seu pai ter derramado bebida na garganta dela. Isso poderia tê-la matado. Ou de jeito algum. Gin para ela era como se fosse leite de mãe. E além do que, ele derramou tanto gin na sua própria garganta que dava para saber o efeito da bebida. Você quer dizer que ele bebia? Bebia, céus? Algo assim crônico. Você, por que está se rindo a socapa? É esse novo jeito de falar. Você faz isso maravilhosamente. Oh, se eu estava fazendo bem, do que você estava rindo? Disse eu algo que não devia? Mas é claro que não, minha querida. Bem, isso é ótimo, então. Suponho que não haja tempo para uma aposta antes da próxima corrida. Não é? Venha comigo, minha querida. Eu acho que não há mesmo, coronel. Eu apostei no número 7. Eu ficaria muito feliz se aceitasse o bilhete. Vai se divertir muito mais com a corrida. É muita gentileza sua. O nome do cavalo é Delver. Vimos outra vez, prontos para o show. Prontos para a luta, pra disputa começar. Já começou. Ah, seu guarda, eu sei que esta é a Wimpole Street, mas o senhor sabe onde fica o número 27, ah? Logo ali, senhor. Oh, claro. Obrigado. Ah, essas flores são para vender? Sim, senhor. Um shilling. Aqui. Muito obrigada, moço. Não está um dia deslumbrante hoje? Sim. Ao falar da tia morta e do chapéu, ela me abotoou. E meu coração voando foi ao céu, ao ouvir que o pai depois se embebedou. Mas a mais hilariante sensação foi quando ela disse: Dover, mexa-se! Pois não, senhor! A senhorita Dolittle está em casa. Quem eu devo anunciar? Freddy Ainsworth Hill. Huh? Se ela não se lembrar de mim, diga-lhe que eu sou aquele que estava rindo a socapa. Sim, senhor. Ah, poderia entregar isso a ela? Sim, senhor. Não precisa ter pressa. Eu quero aproveitar ao máximo essa rua onde ela mora. Sim, senhor. Onde vão meus pés? Eu não sei dizer. Mas deslizam nas calçadas e eu não sei porquê. Só não sei voltar onde quer que eu vá. É a rua onde mora você. As janelas são todas tão iguais, mas eu lembro que uma delas tem você por trás. A cidade de serei feliz só na rua onde mora você. O som de todos os sinos a dobrar parece dizer que eu sou de novo menino que de repente vai correndo pra você.
amigos vão procurar por mim. Vão dizer que estou mudado ou qualquer coisa assim. E eu não volto mais, mas o amor me traz para a rua onde mora você. Senhor Icefortheel? Sim. Eu sinto imensamente, senhor, mas a senhorita Doolittle não quer ver ninguém. Nunca mais. Mas por quê? Ela foi maravilhosa. Maravilhosa? O senhor está no endereço certo, senhor. Claro. Diga-lhe que eu esperarei. Mas podem ser dias, semanas, talvez. A senhora não entende. Eu me sinto mais feliz aqui. As janelas são todas tão iguais, mas eu lembro que uma delas tem você por trás. A cidade de eu serei feliz só na rua onde mora você. Se houver algum incidente na embaixada essa noite, se a senhorita Doolittle sofrer alguma espécie de embaraço, a culpa será totalmente sua. Eu venho lhe pedindo para cancelar essa experiência desde Ascot. Eliza vai se sair muito bem. Mas suponha que ela seja descoberta. Suponha que ela cometa um outro erro desconcertante. Não haverá cavalos no baile, Pickering. Higgins, isso não é momento para brincadeiras. E o jeito como você a conduziu nessas últimas 6 semanas extrapolou todos os limites da normalidade. E, pelo amor de Deus, pare de andar de um lado para o outro. Será que você não pode ficar parado num único lugar? Tome um cálice de porto. Vai acalmar seus nervos. Eu não estou nervoso! Onde está o porto? A escrivaninha. O carro já chegou, senhor. Obrigado, senhora Pierce. Está ajudando, Eliza? Sim, senhor. Pois ajude-a de verdade. Eu aposto que aquele maldito vestido não serviu direito. Eu preveni você sobre esses costureiros franceses. Deveríamos ter ido a uma boa loja inglesa mesmo, onde sabemos que todos estão ao nosso favor. Quer um pouco? Não, obrigado. Vai acalmar seus nervos. Não, obrigado. Você tem certeza de que ela absorveu tudo que você martelou na cabeça dela? Isso é o que vamos ver. E se não tiver absorvido? Então eu perco a aposta. Mas é isso que eu não consigo compreender em você. Essa sua estranha placidez. Num momento como esse, com tanta coisa em jogo, é totalmente indecente você não precisar de um cálice de porto. E a garota? Você age como se ela não tivesse a menor importância. Que absurdo, Pickering. É claro que ela tem importância. O que você acha que eu estive fazendo todos estes meses? O que poderia ter mais importância do que pegar um ser humano e transformá-lo em outro ser humano, inventando uma nova fala para ele? Isso é o mesmo que preencher o mais profundo abismo que separa uma classe social da outra. Uma alma da outra. Ela realmente tem muita importância. Senhorita Doolittle, você está linda. Obrigada, Coronel Pickering. Não concorda, Higgins? Nada mal. Não está nada mal.
Sir Reginald e Lady Terrington. Senhora Higgins. Coronel. Senhora Higgins, ela já passou pelo primeiro obstáculo. A esposa do embaixador ficou totalmente encantada. Eu sei. Ouvi várias pessoas perguntando quem é ela. Ah, mas pelo amor de Deus, me conte como foi. Higgins disse: senhora embaixatriz, poderia lhe apresentar a senhorita Eliza Doolittle? A embaixatriz disse: como vai? E Eliza respondeu imediatamente: como vai? Ah, mas só isso? Oh, não. Quando chegou minha vez, o embaixador e a esposa me perguntaram: Coronel Pickering, quem é aquela encantadora criatura que está com o professor Higgins? E o que o senhor disse? Eu gelei por um instante. Depois eu me concentrei bem e disse: Eliza Doolittle. Oh, uma resposta muito inteligente, coronel. Obrigado, senhora Higgins. Obrigado. A senhora acha que Eliza vai conseguir? Eu espero que sim. Eu me afeiçoei muito a essa moça. Professor Henry Higgins. Maestro! Maestro! Lembra-se de mim? Não, não. Quem diabos é você? Sou seu pupilo. Seu primeiro, seu maior e melhor pupilo. Sou Zoltan Carpati, aquele garoto maravilhoso. Eu levei a fama do seu nome através da Europa. O senhor me ensinou a fonética. Não pode ter se esquecido de mim. E por que você não fez essa barba? Porque eu não tenho uma aparência imponente como a sua. Essa figura, este senho, ninguém me nota quando eu faço a barba. De onde foi que você arranjou essas moedas? Ora, são condecorações pela fonética. A rainha da Transilvânia está aqui essa noite. E eu sou indispensável a ela nessas festas internacionais. Eu falo 32 línguas, conheço todo mundo na Europa. Nenhum impostor escapa à minha investigação. E agora, professor, precisa me apresentar essa gloriosa criatura que o acompanha essa noite. Todos estão fascinados, desde que a senhora Langtry veio para Londres. Senhorita Eliza Doolittle. Ai, aí está ela, professor. Não, o senhor precisa sua me apresentar. Sua Majestade, a Rainha da Transilvânia e Sua Alteza Real, o Príncipe Gregor. Encantadora? Encantadora! Thank you.
se eu tivesse me dedicado de fato, há 2 meses estaria tudo acabado. É absolutamente fantástico! Um monte de tolices! Higgins, eu saúdo! Bobagem, os tolos nunca sabem que são tolos. Você saiu vencendo, vencendo, vencendo. Ninguém acreditava, mas você venceu. Eu bem que duvidava, jurava, jurava. Você não venceria, mas você venceu. Merece uma taça e medalhas de louvor. Não foi nada, não foi nada. Você foi um grande herói lutando com valor. Porém, porém, não esquecerei, porém, que o mérito é pra você também. Mas quem saiu vencendo, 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 com a força de um rochedo, sem fugir e sem ter medo, não há dúvida que foi você! Meu Deus, mas eu sofri demais, envelheci 1 ano ou mais. Nunca passei tamanha provocação. Eu por mim acreditei, e nem no fundo eu duvidei, e juro que eu nem dei atenção. Vocês não podem imaginar, todos no baile a perguntar, que dama é essa aí com o professor? E quando o príncipe então dançou com ela, eu percebi que havia um vencedor. Você saiu vencendo, vencendo, vencendo. Aplausos para ela, pois no fundo a sorte dela só nos prova que você venceu! Agradeçam aos céus a presença de Zoltan Karpaty. Se não fosse por ele, eu teria morrido de tédio. Mas ele estava lá e cheio dos seus velhos truques. Karpaty, aquele húngaro nojento, ele estava lá? Sim. Aquele canalha que usa o saber em causas obscuras e sente prazer fazendo chantagens e coisas assim. Eu descobrirei quem é esta tal Miss Doolittle. Farejando a situação entre nós, aquele cão de Budapeste. Não largava o nosso pé, nunca dava marcha ré àquela peste. E eu então achei que era melhor deixar o tal se aproximar de nós. E ele a convidou para dançar a sós, derramando sedução, gastando seu ar de canastrão. Vários truques ele usou pra desbancar o nosso show. E quando a dança chega ao fim, ele aparece no jardim com aquele riso sujo e aquela voz sem graça, proclamando a todos que ela era uma farsa. Não! E a rou... E disse que ela fala bem, o que comprova que ela é estrangeira. Um inglês jamais teria pronúncia assim tão límpida e certeira. Com certeza foi aluna de algum grande mestre em línguas ou filósofo. Mas inglês ela não é. Não apenas húngara, mas de sangue real. Ela é uma princesa. Nós te aclamamos, ó mestre Higgins, para sempre campeão. Nós te aclamamos, ó mestre Higgins, parabéns ao nosso bom patrão. Você sai. Nós te aclamamos, ó mestre Higgins, só posso dizer graças a Deus que tudo acabou. Agora eu posso ir para a cama, no mínimo, sem temer no dia de amanhã. Boa noite, professor. Boa noite, Sarah Pierce. Eu também vou me retirar. Foi uma noitada e tanto. Boa noite, Higgins. Boa noite, Pickering. Ah, Sarah Pierce. Diabos. Eu queria dizer que eu quero café e não chá amanhã de manhã. Eliza, deixa um bilhete para ela, sim? Sim.
Onde diabos estão os meus chinelos? Olha aqui os seus chinelos e aqui também. Pega esses chinelos e pode se danar para sempre com eles. Mas o que foi isso? Que diabos foi isso? Alguma coisa errada? Não há nada de errado com você. Eu ganhei a sua aposta para você. Não ganhei para você, isso basta. Eu não conto, não é mesmo? Você ganhou a minha aposta? Você, seu inseto presunçoso, eu ganhei! E por que tirou aqueles chinelos em mim? Porque eu queria arrebentar a sua cara. Eu queria matar você, seu bruto egoísta. Por que não me largou onde me achou? Na rua? Você dá graças a Deus que acabou tudo. E agora pode me mandar de volta, não é mesmo? Ah, então quer dizer que a criaturazinha está nervosa? Você... Recolha suas garras, sua gata! Como se atreve a me agredir? E fique quieta! O que vai ser de mim? O que vai ser de mim? Como diabos vou saber o que vai ser de você? O que importa o que vai ser de você? Você não se importa. Eu sei que você não se importa. Você não ia se importar nem se eu morresse. Eu não sou nada pra você. Eu sou menos que o chinelo. Chinelos? Chinelos! Eu não sabia que isso fazia diferença agora. Por que de repente você ficou assim? Posso saber se você tem reclamações sobre o tratamento que recebe aqui? Não. Quer um bombom? Não, obrigada. Eu acho natural que você fique ansiosa, mas agora tudo acabou. Não há nada mais com o que se preocupar. Não, nada mais para você se preocupar. E eu vou fazer o quê? Você me preparou para fazer o quê? Para onde é que eu vou? Para que é que eu sirvo? O que é que eu virei? Ah, é isso que está preocupando, não é? Sabe, você poderia se casar. Ouça, Eliza, nem todos os homens são solteirões convictos como eu e o Coronel Pickering, não. A maioria dos homens é do tipo que casa. Coitados. E você não é feia. Não, às vezes é até um prazer olhar para você. Agora não. Você chorou e está parecendo uma demônia. Mas quando você está bem com você mesma, você é o que se pode chamar de atraente. Sabe, eu acho que a minha mãe poderia arranjar um bom sujeito para você. Em Covent Garden, eu vendia flores, mas eu não me vendia. E aquela velha ideia de uma loja de flores? O Pickering poderia arranjar uma colocação para você. Ele tem muito dinheiro. Foi ele quem pagou por todos esses vestidos que você usou. Isso, mais o aluguel das joias, resulta no buraco de 200 libras. Ora, vamos. Você vai ficar muito bem. E eu preciso ir para a cama. Estou com sono dos diabos. Eu estava procurando alguma coisa, não me lembro o que era. Os seus chinelos. Ah, sim. Você os atirou em mim. Um momento, professor. As minhas roupas pertencem a mim ou ao Coronel Pickering? Mas o que diabos Pickering iria fazer com as suas roupas? E por que você tem que fazer uma pergunta dessas a essa hora da noite? Eu quero saber o que é que eu posso levar comigo. Eu não quero ser acusada de roubo. Roubo? Você não devia ter dito uma coisa dessas, Eliza. Demonstra uma total falta de sentimentos. Me desculpe, eu sou uma garota simples e ignorante. E na minha posição eu preciso tomar cuidado. Não pode existir sentimentos entre alguém como você e alguém como eu. Por favor, pode me dizer o que é que me pertence e o que é que não. Pois pode levar a maldita casa inteira se você quiser, menos as joias. Estas são alugadas, satisfeita agora? Um momento, por favor. Não quero guardá-las no seu quarto. Eu não quero correr o risco delas sumirem. Dê-me, então. Se fossem minhas e não do joalheiro, eu ia enfiá-las para dentro dessa sua garganta ingrata. Esse anel não é do joalheiro. É aquele que você me comprou em Brighton. Agora eu não quero mais. Não, não me bate! Batei em você? Não me bate, me como bate. Ousa me acusar disso, sua criatura infame? Foi você que bateu em mim, me feriu no peito. Que bom, pelo menos eu consegui alguma coisa com você. Você conseguiu me fazer perder a razão, coisa que dificilmente acontece. Eu prefiro não falar mais nada essa noite. Eu vou dormir. É melhor você mesmo deixar o bilhete para a senhora Pierce, porque eu não vou fazer isso. Pois dane-se a senhora Pierce, dane-se o café e dane-se você. E dane-se a minha própria tolice de ter gasto os meus conhecimentos arduamente adquiridos e os segredos da minha vida e da minha intimidade com uma vira-lata sem coração.
vai entrar por onde todo mundo sai. Você vai ficar sozinho, sem ninguém, nenhum carinho. Você vai. Onde vão meus pés? Eu não sei dizer. Mas deslizam nas calçadas e eu não sei porquê. Só não sei voltar onde quer que eu vá. É a rua onde mora você. As janelas são todas tão iguais, mas eu lembro que uma delas tem você por trás. A cidade diz que eu serei feliz só na rua onde mora você. O som de todos os sinos a dobrar parece dizer que eu sou de novo menino. De repente vai correndo pra você. E eu não sei viver se não for... Querida! O que é que você está fazendo aqui? Nada, eu passo a maior parte do tempo aqui. Não ria de mim, senhorita do Little. Fred, eu sei... você me acha uma vira-lata e sem coração? Oh, não, querida. Como pode imaginar uma coisa dessas? Você sabe o que eu sinto. Eu escrevi para você 3 vezes ao dia falando sobre isso. Páginas e páginas. Se você fala, o tempo vira, o mundo gira só pra ouvir você. Se você olha, tudo brilha, que maravilha, e eu não sei mais. Blá, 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 tanto blá, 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 pra que tanta palavra, sem mais nem porquê. Não consigo entender. Não fale assim, não fale mais. Se você faz, faça. Faça por mim, faça por nós. Não gaste a voz, faça. Chega dessa coisa de falar de coração. Olha eu aqui na sua mão. Todo mundo sabe que o amor é muito mais que o blá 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 dos casais. Pra que pedir? Querida! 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 Thank you.
Bom dia, moça. Posso ajudar? Se importa se eu esquentar as minhas mãos? Vá em frente, moça. Sim. Desculpa, moça. É que por um momento eu achei que a senhora era outra pessoa. Quem? Perdão, madama. Deve ser essa luz da manhã brincando com as minhas vistas. Posso pegar um táxi pra senhora, madame? Uma dama que nem a senhora não devia de ficar rondando por Londres essa hora da manhã. Não. Não, obrigada. Bom dia, moça. E se alguém vai se aproximar, no meu colo se aconchegar e vai me agasalhar, meu Deus, mas era bom demais, bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Ei, boa noite pra você, George. Hora de ir embora, Alvin. Volte sempre, seu Doolittle. É sempre um prazer pra nós a sua presença. Obrigado, George. Você é um bom amigo. Tá. Vai, leve a patroa pra passar em Brighton. Obrigado, seu Doolittle. Pai! Mas aquele lá não tem misericórdia. Me mandou você aqui pra me espiar na minha tragédia. Mandou-me a carne da minha carne. Tá certo, pode voltar e dizer pra ele, eu tô mesmo na pior. Do que é que você está falando e por que é que está vestido assim? Como se você não soubesse. Volta pra aquele demônio do Impol Street e conta pra ele o que ele fez comigo. Mas o que é que ele fez com você? Ele me arruinou, só isso. Me amarrou, me enfiou no meio da moral da classe média e destruiu minha felicidade. E não vem defender ele, não. Foi ou não foi ele que escreveu para aquele americano que estava dando 5 milhões para os fundos de reforma moral da sociedade e falou que eu era o moralista mais original da Inglaterra? Isso bem que parece mais uma das piadas dele. Você chama de piada, mas isso me aniquilou-me completamente. O desgraçado do velho morreu e me deixou-me para mim no testamento dele 4 mil libras anuais por ano. Vambora, Alf! Daqui duas horas, você vai ter que estar no altar. Altar! Altar! O pior lugar do mundo. Por que você acha que eu estou vestido feito um papa defunto? Sua madrasta quer casar comigo. Agora que eu sou respeitável, ela também quer ser respeitável. Se é assim que se sente, por que é que não devolve o dinheiro? Essa é a tragédia, filha. É fácil falar para devolver, mas eu não tenho estômago para isso. Nós somos medrosos aqui, nós somos tudo medroso. Também sou. Eu fui comprado. Foi isso que seu precioso professor fez comigo. Meu precioso professor, não. Ele te mandou de volta, é? Ah, é? Primeiro me enfia na classe média. Agora me manda você pra eu te sustentar. Tudo parte do plano. Ah, mas você vai enganar ele. Não vai voltar pra casa, não vai me pedir um tostão e vai seguir em frente com seus próprios pés. Você agora é uma lady e você vai conseguir. Eliza, está ficando frio aqui. Vamos embora? Quer vir assistir minha desgraça logo mais? Vai ser na igreja de St. George. Olha, eu não ia avisar, mas... Mas você é bem-vinda, viu, filha? Não. Obrigada, papai. Já terminou por aqui? Já, Fred. Já terminei tudo por aqui. Boa sorte, pai. Vambora, Alf. Quanto tempo ainda me resta? Só faltam poucas horas pra hora da união. Só poucas horas pra tampa do caixão. Tem bebida e mulher espalhada por Londres. Eu tenho que dar conta de todas em poucas horas. Eu vou me casar de manhãzinha. De doce nos vão tocar. Eu vou chorando, vou protestando, mas me carreguem pro altar. Vou me acabar de manhãzinha e já não dá mais pra me safar. Bye, bye, querida, sem despedida, não tem mais jeito, eu vou casar. Eu vou
vou pra lá. Vou protestando, mas eu vou chegar. Eu vou me casar de manhãzinha. De doce nos vou tocar. Sem choradeira e sem saideira, me leve pro altar, lá pro meu altar. Não tem mais jeito, não, eu vou casar. Vou me casar de manhãzinha, de novo os sinos vão tocar. Vou amarrado, vou algemado. Vão me decepar. Mas vou me casar de manhãzinha, de doce no socorro. Eu vou com ânsia, vou de ambulância, mas vou pro meu altar. Vou pro meu altar. Não tem mais jeito, não. Eu vou casar. De manhãzinha, dindão, os sinos vão tocar. Vai, grande amigo, pro último abrigo, direto pro altar, logo pro altar. Carregue ele logo pro altar. Peguei! Mas eu não sei mesmo pra onde ela foi, professor. Peguei! Ela disse para onde deveríamos mandar as suas roupas. Eu já lhe disse, senhor, ela levou todas.
todas as roupas com ela. Mas o que foi? O que foi? Nós temos uma confusão aqui. Eliza fugiu. Fugiu? Sim, ela fugiu. E a Sarah Pierce a deixou ir sem me dizer uma palavra. Eu estou pasmo. E o que é que eu vou fazer? Me deram chá de manhã no lugar do café. Eu não consigo encontrar nada, não sei quais são os meus compromissos. Eliza saberia. Claro que sim, mas a maldita foi embora. Algum dos dois cavalheiros foi cruel com ela ontem à noite? Mas a senhora estava lá, senhora Pierce. Nós mal falamos com ela. Higgins, você brigou com ela depois que eu fui dormir. Mas foi justamente o contrário. Ela atirou chinelos em mim. Eu não lhe fiz nem a menor provocação. Os chinelos me atingiram antes que eu pudesse dizer uma palavra. E ela usou uma linguagem horrível. Eu fiquei chocado. Eu estou pasmo. Pois pare de ficar pasmo, Pickering, e faça alguma coisa. O quê? Ora, chama a polícia. Pra que que eles servem? Em nome de Deus. Professor, você não pode dar o nome de Eliza à polícia como se ela fosse uma ladra ou um guarda-chuva perdido. Por que não? Eu quero encontrá-la. A garota me pertence e eu paguei 5 libras por ela. Eu não compreendo por que foi que ela partiu. Logo nessa noite especial. O que terá passado? Quem será o culpado? Não dá pra se entender qual foi o mal. Higgins, eu tenho um velho amigo de escola que agora está na delegacia central. Talvez ele possa ajudar. Eu vou ligar para ele. Whitehall 7224, por favor. Sim. Todas as mulheres são assaz irracionais. Titica na cabeça é o que elas têm. E todas são exasperantes, irritantes, vacilantes, enervantes, desgastantes, mórbidas, estúpidas também. Brewster Budging. Brewster Budging, por favor. Oh, sim, eu espero. Pickering, por que as mulheres não são como os homens? Hã? É, porque as mulheres são todas iguais. Não são como os homens, não são como nós. Os homens são sérios, os homens são bons. Os guardiões da inteligência e da razão. Mas as mulheres, elas não. Quem me diz por que é que todas são assim? Todas são demais irracionais. Porque sempre imitam suas mães, enfim. Porque diabos não vão atrás dos seus pais? Porque não tentam ser mais como nós? O homem é simples, não há confusão. É doce no trato, é sempre um irmão. Você se importa se eu tiver os meus humores? Claro que não. Você se choca se eu saio pra beber? E você chora se eu jamais lhe trago flores? Por que não agem igual a você? Bruce Budging, por favor. Budge! Você nunca, jamais vai adivinhar quem é. Sim, sou eu. Puxa, que memória! Como vai, meu velho? Tão bom ouvir a sua voz novamente. 30 anos? Mesmo? É, muita água correu nesses anos, Buzi. Buzi, eu vou lhe dizer porque é que eu estou ligando. É que aconteceu uma coisa muito, mas muito desagradável. Será que eu poderia dar uma chegadinha até aí para falar com você, pessoal? Oh. Obrigado, Buzi. Obrigado. Eu já estou indo. Eu já estou indo. Senhora Pierce, eu estou indo para a delegacia central. Ah, espero que a encontre, Coronel Pickering. O professor vai sentir falta dela. O professor vai sentir falta dela? Dane-se o professor! Eu sinto falta dela. Pickering! Pickering! Ah, onde está o coronel? Foi até a delegacia central, senhor. Ah, a senhora vê, senhora Pierce? Eu estou em apuros e ele corre a me ajudar. Este sim é um bom sujeito. Senhora Pierce, a senhora é mulher. Por que as mulheres são todas iguais? Não são como os homens. O homem é bom. É bom companheiro, não erra no tom. Sempre disposto a te ajudar numa aflição. Por que diabos elas não? As mulheres nunca param pra pensar, nunca raciocinam muito bem. A cabeça delas é pra se pentear, e quanto ao cérebro, será que elas têm? Por que as mulheres são todas iguais? Se eu fosse uma delas, seria melhor. Se eu fosse um baile e fosse maior, alguém pensa que eu iria odiar a vida como a dona de um cachorro que morreu. Fugir de casa como foge uma bandida. Por que as mulheres?
mulheres não são como eu. Quer dizer que depois de ter feito essas maravilhas por eles, sem cometer um único erro, eles se sentaram lá e não lhe disseram uma palavra sequer? Não lhe fizeram um agrado ou elogiaram? Ou mesmo disseram o quanto você esteve esplêndida? Nenhuma palavra. Ah, isso é simplesmente espantoso. Eu não teria atirado os chinelos nele. Eu atiraria os ferros da lareira em brasa. Mãe! Mãe! Eu sabia que não ia demorar. Não, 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 minha querida. Fique onde está. Mãe! Onde diabos está você? Lembre-se, ontem à noite você não só dançou com um príncipe, mas também se comportou como uma princesa. Mãe! Por que diabos? Você? Como vai, professor Higgins? Está tudo bem com o senhor? Sim, está. É claro que está bem. O senhor jamais está mal. Gostaria de uma xícara de chá? Não se atreva a fazer esse jogo comigo. Fui eu que lhe ensinei isso. Agora vamos, deixe de bobagem, vamos para casa. Já me criou muitos problemas essa manhã. Muito bem colocado, Henry. Nenhuma mulher poderia resistir a um convite desses. Em primeiro lugar, o que esta mala está fazendo aqui? Eliza veio me visitar e eu adorei vê-la. E se você não se comportar direito, eu terei de convidá-lo a se retirar. Você quer que eu gaste os meus bons modos com esta coisa? Que eu arranquei de um monte de couve amassada em Covent Garden. Sim, meu querido. É exatamente o que eu quero. Mas nem que ela morresse eu faria isso. Eliza, como você pode aprender boas maneiras com esse meu filho? Foi bem difícil. Eu jamais aprenderia como se comportam damas e cavalheiros se não fosse pelo Coronel Pickering. Oh, ele sempre mostrou que me olhava e pensava em mim como algo mais que uma simples vendedora de flores. A senhora sabe, senhora Higgins, a diferença entre uma dama e uma vendedora de flores não é só o comportamento delas, mas o jeito como elas são tratadas. Para o professor Higgins, eu serei sempre uma vendedora de flores, porque ele me trata como uma vendedora de flores e nunca vai mudar. Mas eu sei que para o Coronel Pickering eu serei sempre uma dama, porque ele me trata como uma dama. Henry, por favor, sem ranger de dentes. Sim? O vigário está aqui, madame. Devo trazê-lo para o jardim? O vigário e o professor juntos? É por Deus, não. Eu o recebo na biblioteca. Ah, Eliza... Se meu filho começar a quebrar coisas, você tem total permissão para expulsá-lo. Oh, Henry, querido, se eu fosse você, me restringiria a dois assuntos apenas: o tempo e a saúde. Bem, Eliza, acho que você já teve um pouco do que queria. Será que já basta? Já dá para ser razoável? Ou você quer ainda mais? Você só me quer de volta para pegar os seus chinelos e achar os seus óculos, juntar tudo e levar para você. Eu não disse que quero você de volta? Ah, claro. Claro. Então, do que é que nós estamos falando? Sobre você, não sobre mim. Se você voltar, eu a tratarei do mesmo modo como a tratava antes. Eu não posso mudar a minha natureza, não pretendo mudar os meus modos. Os meus modos são exatamente os mesmos do Coronel Pickering. Não é verdade. O Coronel Pickering trata uma florista como se ela fosse uma princesa. E eu trato uma princesa como se ela fosse uma florista. Eu não me importo com o jeito que você me trata. Não me importo se me xingar, não ligo nem se me bater. Já me bateram antes. Mas eu não quero que passe por cima de mim. Então saia do meu caminho, porque eu não vou parar para você. Você fala de mim como se eu fosse um trem? Você é mesmo um trem que vai avançando sem parar, sem ter respeito por ninguém. Mas eu posso me virar sem você. Não pense que eu não posso. Eu sei que pode. Eu lhe disse que podia.
Mas você nunca pensou, eu suponho, se eu poderia me virar sem você? Não adianta fingir que não. Você vai ter de conseguir. Claro que sim. Eu me viro muito bem sem você e sem qualquer outra alma na Terra. Mas eu sinto sua falta, Eliza. Eu aprendi coisas com as suas idiotices. Confesso isso com humildade e gratidão. Bem, você tem a minha voz no seu fonógrafo. Quando sentir a minha falta, é só ligar. Um fonógrafo não tem sentimentos para serem feridos. Eu não posso ligar a sua alma. Ai, você é o diabo! Você pode torcer o coração de uma garota tão fácil como alguém torce um braço para machucá-la. Por que que eu devo voltar para você? Porque é divertido! Foi por isso que eu peguei você! E amanhã pode me jogar fora se eu não fizer tudo o que você quiser. Sim, amanhã você pode me largar se eu não fizer tudo o que você quiser. E ir morar com meu pai? Sim, ou vender flores. Ou prefere se casar com Pickering? Eu nem me casaria com você se me pedisse. E você está mais perto da minha idade do que ele. Do que ele? Eu falo como eu quiser. Agora você não é mais o meu professor. Não é isso que eu quero e nem precisa pensar. Eu sempre tive uma porção de rapazes que me queriam. Fred Hill escreve para mim 2 ou 3 vezes por dia, páginas e páginas. Bom, resumindo, você quer que eu fique tão apaixonado por você quanto ele, é isso? Eu só quero um pouco de gentileza. O que eu fiz não foi pelos vestidos e pelos táxis. Foi porque a gente era feliz juntas. E eu comecei a gostar de você. Não querendo que você namorasse comigo, nem esquecendo a nossa diferença social, mas... mas de um jeito mais amigo. Sim. Sim, é exatamente assim que eu sinto. E é assim que o Pickering sente. Eliza, você é boba. Eu vou me casar com o Fred, vou sim, assim que me tornar capaz de sustentá-lo. Fred! Aquele pobre coitado não conseguiria emprego nem como engraxate. Mesmo se ele tivesse coragem para tentar isso. Mulher, será que você não entende? Eu preparei você para ser esposa de um rei. O Fred me ama, isso faz dele um rei para mim. Eu não quero que ele trabalhe. Ele não nasceu para isso. Eu é que nasci e eu vou trabalhar, vou ser professora. Vai ensinar o quê? Em nome de Deus! No que você me ensinou, vou ser professora de fonética. Vou me oferecer como assistente para aquele húngaro do baile. O quê? Aquele impostor, aquela mentira, aquele monumento à ignorância? Ensinar a ele os meus métodos, as minhas descobertas. Dê um passo nessa direção e eu quebro o seu pescoço, entendeu bem? Quebra! O que me importa? Eu sabia que um dia você ia me bater. Harry Higgins! Mas que burra eu fui, uma burra sem perdão, de pensar que você é o sol. Mas que burra eu fui, uma burra de plantão, por acreditar no seu farol. Não, venerável professor, eu não vou depender do seu favor. Sua vagabundazinha imoral. Não há uma só ideia na sua cabeça ou palavra na sua boca que não tenha sido colocada por mim. Pois o sol vai brilhar sem você. Rouxinol vai cantar sem você. Vai chover no capim, vai nascer um jardim, vai crescer tudo assim sem você. Cantarão 1000 canções sem você. Subirão as ações sem você. E as tropas também vão atrás de algum trem. Todo mundo vai bem sem você. Com prazer. E você que é tão feio.
Pois a vida é melhor sem você. A avenida é maior sem você. Sem você tudo é mais. O que é bom dura mais sem você. Sua bruxa atrevida. E sem seus dedos ficam-se os anéis. Sem seus escritos ficam os papéis. Sem seus brinquedos o brinquedo é meu. Então se todos brincam bobo, lá vou eu ser feliz sem você. Levantar meu nariz sem você. Me abraçar sem você, me agarrar sem você, Senhor. Se sair vencendo, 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 eu disse que faria e de fato eu fiz. Eu fiz uma pessoa, pessoa, pessoa. Essa mulher é minha, pois fui eu que fiz. Eliza, você é maravilhosa. Há 5 minutos você era um gatinho no meu colo e agora você é esse monstro de força, esse navio de guerra. Eu adoro você assim. Adeus, professor Higgins. Eu não vou vê-lo nunca mais. Mãe! Mãe! O que foi, Henry? O que aconteceu? Ela foi embora. Ah, mas é claro, meu querido, o que é que você esperava? E o que é que eu faço? Ora, aguente. Eu aguentarei. Eu aguentarei. Ela é uma coruja que não suportou a luz do meu sol. Pois muito bem, vai embora. Eu me viro muito bem sem ela. Eu me viro muito bem sem ninguém. Eu tenho a minha própria alma. A minha própria chama do divino fogo. Bravo, Eliza! Diabos, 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 diabos! Eu me acostumei com o rosto dela. Eu não consigo me livrar daqueles olhos sobre mim. Não largam mais de mim. Seus ares, seu tom, a voz, o som. É como um braço que eu perdi e que não para de doer. Eu era tão independente, de repente aconteceu. Ela foi entrando em cada canto que era meu, como uma doce maldição. Sem ela se tornou amargo meu viver. Casar com Fred? Que ideia infantil, uma estupidez, burrice, desaforo. Mas ela vai se arrepender e vai ser antes mesmo do noivado. Posso até prever o casalzinho Iceland Hill alugando seu quartinho num porão. Posso até prever o amor correndo a mil e um cobrador batendo no portão. Mas não se vive só de amores, eu vou pagar para assistir. Enquanto a tonta vende flores, seu marido pensa só em dormir. Em um ano ou dois, ela já envelheceu e as olheiras lhe tomaram as feições. Em um ano ou dois, ele já se arrependeu e fugiu com alguma herdeira de milhões. Pobre Eliza! Quanta tristeza! Quanta desventura! Que beleza!
cante a noite em que ela inevitavelmente esmurrará a minha porta aos farrapos e lágrimas. Acabada e sozinha, arrependida e humilde, deixarei que ela entre ou a chutarei para os lobos? Serei bom ou serei o que ela merece que eu seja? Aceito-a de volta ou atiro seu velho corpo na sarjeta? Sou um homem muito bom, de grande coração, um cristão destes que sabe esquecer e perdoar. Sou um homem muito bom, mas eu jamais perdoarei, nem que ela implore compaixão. Ela pode ajoelhar, ela pode espernear, ela há de congelar no meu portão. Casar com Fred? Ha! Mas eu não sei como apagar a voz a soletrar atrás o trem e mais além. É como um gesto que eu aprendi e que não cansa de voltar. Ela não passa de uma fêmea, tão somente uma mulher. Ela é só um hábito que eu tenho que perder. Mas o seu rosto sempre aqui, como uma maldição, não há como esquecer. Ser uma dama numa loja de frô, em vez de ficar vendendo frô no meio da rua. Mas ninguém vai me querer se eu não saber falar direito. E ele falou que podia me ensinar. Bom, eu tô aqui, posso pagar, não tô pedindo nenhum favor. E ele me trata como se eu fosse um lixo. Eu sei quanto é que custa uma aula e eu posso pagar. Quase irresistível. Ela é tão deliciosamente baixa, tão horrivelmente suja. Eu lavei minha cara e as mãos antes de vir. Lavei mesmo. Eliza? Onde diabos estão os meus chinelos?